This pandemic is not a real medical pandemic. It was all orchestrated to make you fearful enough to take the vaccine. The whole COVID-19 scam is, as I said in March 2020, the greatest hoax in history. Global misinfodemic is spreading. Harmful health advice and snake oil solutions are proliferating. Falsehoods are filling the airwaves. Wild conspiracy theories are infecting the internet. Hatred is going viral, stigmatizing and vilifying people and groups. The world must unite against this disease too. Em meados da década de 90 do século passado, MacArthur Wheeler, 45 anos, assalta dois bancos em Pittsburgh, nos Estados Unidos. Sem disfarce, sem máscara, acaba por ser apanhado. Surpreendido, disse na altura à polícia acreditar que o sumo de limão que tinha colocado no rosto o tornava invisível às câmaras de vigilância. O insólito ganhou dimensão de notícia e acabou por despertar a curiosidade de uma equipa norte-americana de psicólogos sociais, Justin Kruger e David Dunning. Was one of the stories that came up in the early days when I was wondering about the fact that so many people came into my office or I saw people on TV who said outrageous things and didn't seem to express any doubt. I was wondering, did they have any recognition that what they were saying was so outrageous? Desta investigação resultou, em finais do século passado, o efeito Dunning-Kruger. What the Dunning-Kruger effect is that we don't know what we don't know. Our ignorance is invisible to us. So for those who suffer ignorance, and that's all of us some of the time, and some people more of the time, they really suffer from illusory superiority because they can't recognize when their knowledge is inferior. Pode tornar-se cada um num balão que se vai enchendo de imprecisões, falsidades e mentiras. Disseminam-se em cadeias de desinformação, circulam em contracorrente, em conflito com os factos produzidos pela ciência. Knowing who a true expert is versus a false expert is also a skill. And as we move forward in the internet age, where there is so much information, this is going to be a key skill for people to develop, being able to tell who's a true expert from a false expert. Vaccination is penetration of the body, mind, and spirit by the state. The COVID-19 vaccine is not proven safe or effective. My name is Sandy Luna. São quase 30 minutos de breves testemunhos, apresentam-se como médicos especialistas, alegam que a pandemia é uma farsa ou que a vacina pode causar mudanças no ADN. The vaccines use synthetic products that will alter your genes, allow monitoring of your vaccination status and produce dangerous chemical reactions.
O vídeo entrou nas redes sociais no final do ano passado. Pertence à Aliança Mundial pela Liberdade, uma organização internacional que reúne negacionistas da pandemia e movimentos antivacinas. A presidente é Dolores Kyle, médica, esteve na linha da frente do nacionalista e eurocético Partido Irlandês da Liberdade. We know that we can treat the symptoms of COVID-19 very successfully with vitamins D, C and zinc. O vídeo já foi retirado do Facebook. Inclui um testemunho de Thomas Cowan, norte-americano, autor de vários livros, incluindo O Mito do Contágio. Questiona se os vírus provocam doenças. Esteve na mira das autoridades de saúde da Califórnia devido à conduta não profissional e negligência grosseira depois de prescrever medicamentos não aprovados a uma paciente com cancro da mama. Em dezembro de 2020, foi forçado a entregar a licença médica. É responsável também por uma das primeiras teorias da conspiração associadas à Covid-19. One guess is to where the first completely blanketed 5G city in the world was. Exactly. So, when you start thinking about this, we are in an existential crisis here, folks. Seriam as antenas da rede 5G responsáveis pela Covid-19. A mentira espalhou-se nas redes sociais, ganhou dimensão de verdade na vida de muitos. A fúria levou alguns a destruir e a queimar antenas. That's just nonsense. Dangerous nonsense as well. And I'm hand over to Steve to say a little bit more about the vital importance of knocking down this rubbish. Yes. So the 5G story is complete and utter rubbish. It's nonsense. It's the worst kind of fake news. A desinformação tem vindo a ser desmontada por autoridades de saúde, cientistas, governos e também por grupos que trabalham na verificação de factos. Verified information allows us to make better decisions against the coronavirus. Therefore, ensure that your sources are reliable. Check who produces them. Read all of the text, not just the headline. Verify the publication date. Compare with other sources. Avoid sharing chains of text messages, audio, video, and anonymous images. Share content that you know is true and relevant. Be well informed, be supportive, take care of others. There is an increasing number of fake news about the coronavirus outbreak that are circulating, in particular online. It's a massive wave, breathing on the ground of uncertainty, anxiety, and the rapidly changing news cycle. I'm concerned that some of them can really harm people. Em maio de 2020, a Comissão Europeia detectou uma média diária de 2.700 notícias falsas sobre a Covid-19. Aquela informação vai circular mais vezes. Vai circular mais vezes, neste caso, no nosso feed. E ao circular mais vezes no nosso feed, nós, ao vermos essa informação mais vezes, imediatamente começamos a considerá-la mais verdadeira, porque há um efeito de repetição na nossa memória que leva a que automaticamente o nosso cérebro processe isso como sendo mais real. Ainda a Covid não tinha virado o mundo do avesso e já a Bruxelas se mostrava empenhada em rebentar estas bolhas de notícias falsas. Em 2018, juntou alguns dos gigantes tecnológicos, incluindo Facebook, Twitter, Google e Microsoft, num código de conduta contra a desinformação. O vírus fez, entretanto, disparar o número de mentiras a flutuar em rede. Entre abril e junho de 2020, Facebook e Instagram eliminaram 7 milhões de publicações que poderiam causar danos físicos. Quase 100 milhões receberam advertências. No último trimestre do ano passado, foram retirados destas duas redes sociais mais de 1 milhão de conteúdos. Em fevereiro de 2021, Bruxelas pediu às plataformas digitais
um esforço extra, numa altura em que se tornaram as vacinas o alvo principal das teorias de conspiração. That transduction irreversibly puts that virus, snip of virus into your DNA and transforms your cells. O facto de acreditarem em mentiras torna-se numa dimensão identitária, ou seja, as pessoas têm um bilhete de entrada nesse clube restrito por acreditarem num disparate qualquer, seja acreditarem que a Terra é plana ou acreditarem que as máscaras não são úteis no combate ou na prevenção da Covid-19. Também tem a ver um pouco com a questão do efeito Dunning-Kruger, ou seja, as pessoas são demasiado incompetentes para reconhecerem a sua própria incompetência. People don't come to correct beliefs because they already hold misbeliefs. Public health people know that they not only have to communicate true information, they have to find out what are misbeliefs people have and directly confront them. That has to happen. But in education, this is increasingly known as an issue. The other thing as well is that public health communicators know that the person doing the communicating has to be a person that is trusted. Em Portugal, a Ordem dos Psicólogos analisou a relação que existe entre desinformação, notícias falsas, a pandemia e os processos cognitivos. Nós pensamos sobre aquilo, mas pensamos já com um viés à partida. É, nós pensamos para tentar confirmar. Nós não pensamos no abstrato, não pensamos simplesmente, bem, vamos cá ponderar. Nós pensamos para tentar encontrar as provas que demonstrem que nós temos razão. E isso é algo que todos fazemos de forma geral, mas quando estamos mais, do ponto de vista emocional, se tivermos um problema psicológico, qualquer que seja, nós estamos mais vulneráveis a fazer isso. Isto é como as burlas. Não há ninguém que possa dizer eu não vou ser burlado, porque depende da capacidade da pessoa que está a interagir comigo, do meu contexto pessoal e da veracidade que eu atribuo aos pormenores da história. Portanto, desinformados podemos sempre ser. É importante é sabermos que nos pode acontecer, porque essa é a única forma de ter algum tipo de defesa. Durante o período do primeiro confinamento, o Observatório da Comunicação analisou a dinâmica destas bolhas de desinformação. Mais de 70% dos inquiridos disse na altura ter encontrado conteúdos falsos. 40%, pelo menos uma vez por dia. 72%, mais de uma vez por semana. E destes que se depararam com conteúdos falsos e com desinformação, 33% nada fez. Ainda assim, 20% decidiu partir para a confirmação junto dos sites que fazem precisamente a verificação de factos. Houve outros que consultaram a família, houve também quem tivesse partido para o bloqueio e eliminação deste tipo de desinformação. Ainda assim, pelo menos 14% acabou mesmo por partilhar com o grupo de amigos. A Comissão Europeia criou precisamente um manual para identificar estas bolhas de teorias da conspiração. O que são as razões do sucesso ou, mais importante que tudo, as características que as definem. Entre elas, um alegado plano secreto, um grupo de conspiradores e, bastante importante, os supostos elementos de prova que confirmam estas teorias. Ainda, a ideia de que tudo está interligado e nada acontece por acaso. A divisão entre bons e maus e os bodes expiatórios. They are hooking us in so that their worldview is the dominant one. They are scaring us that if we don't behave and we don't listen to them, then things will get worse. And then what if our DNA, our genome is modified and thus can be patented and owned? This is not a sci-fi movie or a future event. This is right now, today. A desinformação existe porque existe alguém que a partilha nas redes sociais. A mensagem são as pessoas. E são cada vez mais os que disseminam, dentro de bolhas insufladas de ideologias e convicções, mentiras e teorias de conspiração. A comunidade em geral tem essa percepção que com a pandemia aumentou. Porquê? Porque mais de nós foram confrontados com desinformação sobre isso. E a partir daí vamos à procura dela. Foi o caso há um ano atrás dos áudios. Nós não estávamos habituados a receber desinformação em áudios e no princípio da pandemia, em março de 2020, recebemos durante muitos dias imensas mensagens de áudio partilhadas com desinformação
que podiam não ter essa intenção, mas causavam pânico. Isto é gravíssimo, aquilo que neste momento se está a passar. Eu estive a ver exames desta merda. Isto não é um vírus, isto é uma bomba. Se isto me fizer andar permanentemente com a ideia de que tenho que ter cuidado com tudo e com todos, porque não posso acreditar nas autoridades, não posso acreditar em pessoas de referência, porque todos eles fazem parte de uma grande conspiração, é claro. Isto também afeta a minha saúde psicológica, no mínimo, também em termos de ansiedade as coisas vão passar a ser cada vez mais agudas e não sei se não passarão para outro tipo de perturbação e, portanto, também são um risco nesse sentido, para além dos riscos para a saúde de todos, para a saúde física de todos, que isto comporta. A desinformação, os rumores, os boatos ou as mentiras, também a desvalorização de uma doença, não são de agora. Há mais de um século, a pneumónica ou gripe espanhola, como ficou conhecida, terá feito em todo o mundo mais de 100 milhões de mortos. Em Portugal, cerca de 130 mil terão perdido a vida devido ao vírus. Neste artigo da Capital, em finais de outubro de 1918, escreve-se sobre coisas que muitos sabem, poucos observam e todos deviam observar e saber. O conceito, infelizmente muito generalizado, de que a influenza é uma doença inocente, com a qual ficamos quites à custa de 3 dias de febre, tem contribuído também, em não pequena escala, para agravar o quadro negro dos seus efeitos. Que mais será preciso para justificar a vulgarização de algumas noções elementares que muito podem concorrer para fortificar a profilaxia de uma futura e sempre possível invasão epidémica desta natureza? Mais de um século depois, há mecanismos dentro e fora das redes sociais para desmontar a desinformação. Entre eles, o Cranky Uncle, um tio mal-humorado, seguidor de teorias de conspiração. The game is basically a vaccine against misinformation, and it's based on inoculation theory, which is a branch of psychological research which does borrow the idea of vaccination, but applies it to knowledge. As alterações climáticas serviram de ponto de partida. A pandemia ajustou o jogo às mentiras sobre o vírus, identifica as manhas e os truques da desinformação. Critical thinking is so essential. We need to not only throw information at people, but more importantly, we need to give them the tools to be able to assess information, be able to tell the difference between facts and myths, and understand how facts and how knowledge gets generated. Neste momento, o que acontece é que se está a comunicar o conhecimento à medida que ele se constrói. Isso, de alguma forma, esbarra num problema, que é a incompreensão da população e da generalidade das pessoas em compreensão do processo científico. Ou seja, as pessoas até podem achar que a ciência é uma coisa bestial, mas não fazem a mínima ideia como é que se acrescenta conhecimento ao conhecimento que já existe. A acompanhar a evolução do vírus, os cientistas têm vindo a publicar milhares de artigos. As pesquisas entram nos chamados servidores de pré-impressão. Muitas vezes tem uma revisão feita pelos pares científicos. Estes documentos podem ser consultados por pessoas que não são especialistas. Há erros e imprecisões que saltam da esfera académica e acabam por entrar no terreno destas teorias de conspiração. Esses especialistas essencialmente assentam na autoridade que têm, dizem, acreditem em mim porque eu sou médico. E a ciência não se baseia nisso. Aliás, a sociedade científica mais antiga do mundo, a Royal Society, tem escrito por cima da sua porta o seu lema, em latim, nullis in verba, que significa não acreditem na palavra de ninguém. O que importa são as provas e os factos. In the fact that people live in their own bubbles of information, kind of like echo chambers, is one of the biggest challenges, I think, in fighting misinformation. And I've been increasingly come to the conclusion that I think that the most effective and long-term way to fight misinformation is in the classroom, by building students' resilience to misinformation. The key is not to think that you know everything and don't have to check anymore. You do want to have an open mind to the fact that you might have to change what you believe in the future as we learn more. This is a rapidly evolving situation, even now, even a year in.
A trincheira entre factos e opiniões entra na história da própria história. Há quase dois séculos, tinha já dito o naturalista e biólogo britânico Charles Darwin que a ignorância gera mais frequentemente confiança do que o conhecimento. São os que sabem pouco e não aqueles que sabem muito que afirmam de uma forma tão categórica que este ou aquele problema nunca será resolvido pela ciência.